Oi, galerinha. Acabou a luz e daí eu voltou. É, né, Augusto? Né? Nossa, mãe, mamãe! Olha lá, tá chovendo. Deixa muito like, né, galera? Sai aqui embaixo e vamos lá! Então vamos lá. Então vai, Melissa, explica por que tá chovendo. Porque tá noite, daí vem Tá chovendo muito forte, né? a puxa voou. Uhum. E né que acabou a luz. Acabou a luz e voltou! Ela voltou a luz. Tá errado. Voltou a luz. Feia. E agora? Vamos dar um tapete. Augusto, Quem? você vai dançar também? Não. Não, por que não? Oi, galera. Ai, que Ele é piagrinha. meu irmão. É. Vai acabar a luz. Vai, Melissa, você vai dançar. Primeira pra dançar. Rebola. Kika, vai rebolando dela escorregou uma bola. Vai, Kika, tia. Acabou a luz, gente. Ai. Galera, acabou a luz. Mentira! Voltou! Gente, a luz tá assim. Tá acabando e tá voltando, né, Melissa? Melissa, então vamos lá, né, pro vídeo? Galera! Vamos aqui embaixo e deixa no canal. Vamos lá! Vamos lá, gente. Olha lá. Aqui é onde que ela faz comidinha. Deixa eu guardar aqui meu foninho. Aqui é onde que ela faz comida, né? Comida do lanche. Moça, eu quero um lanche. Tá bom. Vamos lá. Vamos ver como que ela vai fazer o lanche. Me dá R$1. Tá. Obrigada. Lanche gostoso. Que gostoso esse lanche. Vai, dança de volta. Calma que dança aquele lá. Rebola até o chão. Vem aqui, Melissa. Olha. Gente, tá chovendo aqui dentro de casa. Ui. Gente, meu Eu Deus. vou da minha cama. Galera, tá chovendo. Olha aqui tem um baita pingo. Lá tem um pingo lá. Ô, galera. Nossa, galera, tem mais um pingo ali. Vai matar a bruxa. Meu Deus, e agora, Melicinha? Vamos conversar com a Barbie? A bruxa vai. Oi, Barbie. Vai. Tudo bem? Tudo. Aconteceu um negócio grave com a Melissa. O quê? Bem. Então, olhando atrás da caminha dela. Que dó da Barbie. Eu tava chorando. Para de bater da Barbie. Olha o olhinho dela.